E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Sarv Motovlog. E continua a saga das BRs perdidas. Sejam muito bem-vindos, né? E hoje estamos saindo aqui de Humaitá, sentido a Lábrea. A gente vai finalizar a primeira parte, a primeira etapa, né, dessa viagem aí, dessa aventura maluca de sair de João Pessoa e até Lábrea, toda pela BR-230, 100%, sem atalhos, sem nada, todinha por ela, tá? É um trecho muito difícil, foi muito punk. Você deve ter visto aí pros vídeos anteriores. Se não viu ainda, vai conferir toda a história de como a gente chegou até aqui. A gente ficou no Hotel Quality ontem, hotel muito top, mano. Muito top, a gente lutar. Ontem a gente tava no luxo. E vamos abastecer agora, que a gente agora tem 190 km aí até Lábrea, onde a gente finaliza a nossa primeira etapa, né? Depois vai vir BR-319, onde a aventura não para, só aumenta, só piora as pistas, só piora tudo. E vamos lá, sejam bem-vindos ao décimo. E aí, galera? Décimo primeiro, esse mesmo, décimo segundo dia de viagem. Vamos mexer o tanque das brutas e vamos embora. Beleza até agora. Tive, acho, descer da moto. Tive placa perdida. Tive essa junta aqui, ó, do tensionador do corrente de comando também, que tava vazando. Tive o cano de escape que tá, soltou a solda na boquinha ali do tanque, ou na boquinha do motor. E só, acho que foi isso. Tuf, tuf, tuf. Foi. Sim, a balança que quebrou também. Então, essa balança torou, começou a trincar aqui, ó. E aí a gente fez um reforço, uma solda. Ficou zero, tá? Beleza até agora. Muita pancada que levou e tá intacta. Então é isso. Vamos abastecer e vamos com meio quilômetro. Tem muito chão ainda pela frente. Olha a cor das motos, galera. Tá maluco. Pronto, motinha abastecida, tudo ok. Hoje deu uma diferença grande de combustível. A gente tinha enchido o tanque da Lander na última cidade. Próximo posto a 214 km. Bem pertinho. Então faltam 216 km para a cidade de Lábrea. Nós já rodamos 4.273 km até agora. E faltam mais 200 para lá. Então vai dar quase 4.500 km rodados, na verdade, até Lábrea. É muito chão, viu, galera? É muito chão. E nessa última abastecimento, antes desse, a gente encheu os tanques das motos. Encheu cada um 2 galões de 5 litros, ou seja, Nenê tava com 10 litros extra, eu também. Chegou no posto agora, né? A gente foi abastecer. A moto de Nenê pegou R$100, né, de combustível no tanque, e a minha pegou 40. Então aí nesses últimos 400 km, as motos tiveram uma diferença de R$60 no consumo. A Lander foi fazendo mais de 30 e a XT fazendo na casa dos 20. Então aí realmente agora abriu uma diferença. Quanto mais devagar, mais a Lander é econômica, né? Porque enquanto eu tô com 4.000 giros, bem de boas, né? Nem tem que estar de terceira, quarta marcha. E tem que estar sempre acelerando. É, tá, tem que tá, vai estar sempre com a rotação mais alta um pouco. E é isso. Vamos finalizar hoje essa etapa muito importante, que é fazer a BR-230 completa, mano. 4.500 km. Que loucura. E o pior é que a gente vai ter que ir pra Lábrea e amanhã voltar tudo de novo. Porque onde a gente, nosso destino é BR-319. E ela sai daqui de Humaitá. Então ela sai de Humaitá e vai pra Manaus. Olha ali, ó.
701 quilômetros. É o nosso trajeto de amanhã. Lábrea 214, Manaus 701. E para Manaus é a BR-319, a tão conhecida aí, a pior rodovia do Brasil. A gente vai fazer você amanhã, viu, 319? Aguarde. E hoje é Lábrea, a gente vai para Lábrea, dorme lá, que é o melhor. A gente tá saindo agora de meio-dia e 40 da cidade. E segundo o GPS, fala que a gente vai demorar 4 horas e meia. Deve ser nessa faixa mesmo, né? Se a estrada estiver boa, 4 horas, 4 horas e meia aí, pra rodar 200 km, mais ou menos isso, quando a estrada tá razoável. Se ela estiver boa, aí a gente anda mais rápido. Mas vamos ver aí. Mas tá. Caramba, a galera usa muito essas bikes elétricas aqui. Muito, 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 muito. A gente vê mais do que moto, eu acho. A bikezinha assistida, né? A galera gosta, curtiu aqui. Regular aqui a câmera aqui. Tô numa posição diferente hoje. É, tá boa. Tá boa? Tá boa. E é isso. Estão acompanhando a saga aí, mano. Os últimos episódios foram muito tops, né? Eu tô, na verdade, agora, no momento desse vídeo, eu tô editando o vídeo da cachoeira, que a gente foi lá no Maranhão. E, cara, que vídeo incrível vai ficar. Que vídeo. Tô doido pra terminar ele, pra jogar no canal. Tá muito legal essa série de vídeos dessa viagem, mano. Rendeu bastante. Tô chupando uma pastilinha house aqui, pra dar aquele gostinho na boca enquanto a gente sai. Pois é, vamos embora, com uma estrada. Caraca, que dó, velho. Olha a queimada, pesada. Olha o fogo. É, mano, clima muito seco aqui, ó. Tá 35 graus hoje. E se quiser pra Porto Velho, ó, dá pra cá, Porto Velho. Se eu não me engano, pega a BR-319 também pra Porto Velho. Mas a gente vai pra Lábrea, Manaus. Provavelmente ali na frente vai ter a entrada da BR-319, onde a gente segue pra Manaus pela 319. É a única forma terrestre de chegar em Manaus, tá? E ontem a gente ouviu umas histórias sobre a 319, que o pessoal quer que seja ruim a estrada pra poder continuar indo de barco pra lá. É imoral, né? Diz que os caras chegaram a dinamitar, botar bomba na estrada e explodir pra criar buraco, pra nem carro passar. Imagina caminhão, né? Essas coisas. É imoral, viu, mano? Todo canto tem algum bandido fazendo algo de ruim. Todo canto. Moral. E olha, Manaus. Alô, BR-319. Tô olhando pra você, viu? Mas você não é hoje, não. Você é amanhã. Olha, a gente vai pra Lábrea ainda hoje. E aqui começa o sofrimento. BR-319. Tá maluco? 656 km até Manaus. Aqui é onde o pai chora, viu? Você tá doido. Acho que ali na frente tem uma plaquinha pra gente parar, tirar uma foto. Opa. Vamos lá, vamos que vamos. Tá doido, major. Eita. Caraca. Uhul. Vamos colar o adesivo aqui. E é isso. Olha quem tá ali. BR-319, hein? Ela inicia em Porto Velho, mas a gente tá aqui na parte que é a mais conhecida dela, a pior parte, que é saindo daqui de Humaitá e vai até Manaus. 640 km aí, de pura aventura, pura adrenalina. E já tocamos na BR-319, hein? Olha ali, 655 até Manaus. Na placa ali tem outro número. 655 até Manaus. Começamos nela amanhã. A gente veio de Humaitá, vamos até Lábrea. Ela vem de Porto Velho. É por ali, é num gerador. Aí aqui ela faz um Szinho, né? E pega outro gerador pra descer. E é o que a gente vai fazer amanhã. Hoje é Lábrea.
Ah, sabe, pai, pra quem vai até Lábrea? Mano, só pra dizer que a gente finalizou mesmo esse trecho, ó. 184 km pra ir e 184 km pra voltar. Eita. Perdido na BR, né? Praticamente perdido, na verdade, né? Porque a gente vai e volta, né? Mas tem que ir, porque é pra fazer a Transamazônica completa. Pra poder dizer, eu fiz a 230 completa. Do KM0, lá de Cabedelo, em João Pessoa, na Paraíba, até o fim dela, na cidade de Lábrea, no Amazonas. Entendeu? Pra não vir depois dizer, ah, mas não fizeram ela toda. Fez, 100%. Até o trecho do Ceará, que ninguém faz, mano, que é um trecho muito maluco lá, a gente fez. Então, é, sem... Aí. Ali. Execução de serviço de manutenção e conservação da rodovia 230. Esse é o finzinho dela aí. Vai levar na cidade de Lábrea. Muita poeira, mano, muito calor. A gente parou ali agora pra tirar uma foto, fazer um vídeo. Cara, derretendo, mano. Derretendo. De calor. Você tá doido. A gente encontrou um carro agora passando. Geralmente nessas estradas a gente não encontra ninguém. É, falaram pra gente também que essa BR tá boa. Assim, entre aspas, né? Boa é... É, só não dá pra ir atrás de neném porque é muita poeira. Vamos devagarinho aqui pro outro lado. Esperar andar mais um pouquinho pra lá. É pancada, viu, velho? A estrada. E assim, por aqui que pareça, o melhor lugar sempre é esse cantinho aqui. A gente acha que é o meio, né? Eu achava que era o meio também no começo. Nos primeiros... No primeiro dia, no segundo, eu achava que era o meio. Mas depois eu vi que não é. Ó, que é sempre esse cantinho de cá. Não sei se é a quantidade de carro passa menos aqui, não sei, não sei porquê. Mas sempre é melhor aqui, nessa terrinha do cantinho. Tem que ter só cuidado pra não virar pra lá, né? E geralmente ela é de lado, e aí ela joga muito você pra fora. Inclusive eu já saí, eu acho que uma vez ou duas, um pouquinho mais pra fora dela, tive um susto gigante. Quando o carro passa, acabou. E é isso, 190 km aí de estrada de terra agora até Lábrea. E a estrada é assim, mano, é ruim. Não é boa, não. Mas é isso, é o que a gente tem pra hoje. Aí vai levar umas 4 horinhas aí, 5 horinhas nessa brincadeira. Já são 1h20. E vamos começar. Amanhã até 3h19, mano. Chega de um calafrio ali, chega de uma emoção, né? Em chegar nela. Depois de ter visto tantos vídeos, de ter visto tantas histórias aí nela, sobre ela, de vídeos no YouTube, de pessoas comentando, eu tô nela, tá ligado? É uma sensação muito, muito maluca, velho. Tá ligado? Quando você assiste muito uma coisa, porra, meu sonho aí nessa BR, meu sonho aí nessa BR. E de repente eu tô nela, tá ligado? Muito maluca a sensação. Não dá pra explicar. Mas aí, ainda fiquei de calma, ainda falta muito tempo. Ainda tem muito vídeo aí pra frente. Da gente indo até Lábrea, chegando até o final, tirando foto, fazendo os vídeos. Pra amanhã começar a 319. E que loucura, mano. Que loucura. Ai. Chegou, eu tô gelado. De emoção. Opa. Estradinha como sempre, ruim. Eu já me acostumei, na verdade. Tá ligado quando você se acostuma com o que é ruim? Pronto. Eu aqui nessas estradas. Tô acostumado, mano. Depois de muitos dias você fica automático aqui. Você já vai no seu ritmozinho e tal, pá. Já sabe que tem buraco. Já sabe o que esperar. É. Sabe como é que tá o óleo da moto? O primeiro óleo eu troquei com 3.000 e poucos km, tá? Eu ainda completei ele uma vez. Ele tinha, tem um nível, né? Ele tinha chegado bem menos, é, bem menos não, um pouquinho abaixo da metade. Aí eu botei mais 100 ml, completou no nível, é, no nível aceitável, que é lá em cima. O correto, na verdade, é o meio, né? Do meio pra cima é ótimo. Então eu deixei lá no comecinho do nível e andei o resto. O óleo tava bom ainda, é. E aí cheguei na cidade, vou nem lembrar a cidade lá, 3.000 e poucos km, troquei o óleo pela primeira vez.
E agora já vai com 4.500 quase, já faz 1.000 km mais ou menos que eu troquei o óleo. E ainda tá beleza. Eu aproveitei, joguei o restinho do óleo que tinha guardado dentro hoje. E aí ele ficou num nívelzão lá topado de alto. Mas dá pra chegar em Manaus tranquilo. Lá em Manaus eu troco novamente, né, pra pegar voltando aí. Talvez chegar até João Pessoa com o mesmo óleo, né? Eu vou ter que comprar 2 litros, eu guardo a metade e completo caso necessário, né? O manual da moto manda trocar com a KM meio alta, mas também manda completar caso necessário, né? Então vamos seguir o manual, que é onde eu... é a parada que eu mais gosto de seguir, o manual. Não adianta, ah, mas meu mecânico disse, mano, você prefere confiar no time que projetou sua moto, tá ligado? Ou no mecânico? Não desmerecendo, claro, o mecânico às vezes sabe muito, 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 mas eu prefiro confiar, né, no trampo aí da montadora, no trampo dos engenheiros. Aí, tá dando pra andar 90 de boas. Agora, quando eu lembro que os caras fizeram isso de Pop, de Garupa, de Hayabusa, de Factor, como eu já vi, de Pop, Pop 100, de B100, mano, eu vejo que os caras são altamente malucos. Você tá doido? Bora lá passar mais uma ponte. Eita, que essa é grande, viu? Ponte sobre o rio Ipixuna. Um riozão mesmo, viu? Tá maluco. Gigante. Olha muito pro lado não, porque senão dá errado aqui, né? Vocês estão ligados. Opa, prova do Detran, ok. E cuidado nessas tábuas também, porque ontem mesmo o neném entrou em uma, ela ficou de lado e deu na lateral da moto. Imagina se ela pega na balança. A queda é grande, viu? Se ela pega num lugar que trava a moto, Deus me livre. O negócio é feio. Brabo. Tem que ter cuidado, ó, que a pistinha joga de lado, ó. Vai brincar nessa pistinha que você ganha. Aí dá pra ter calibrado o pneu da moto hoje. 2 dias já sem calibrar. E aqui tem muito buraco, né? Então, se a calibragem estiver baixa, pode ser que dê pancada meio errada, né? Pata na roda e tal. Eita, peguei merda, quer ver? Opa! Segura aí, seu Zé, que eu tô passando. Passando devagarinho, mas tô passando. Opa, não joga pra lá não. Estradinha boa, dá pra ir ligeiro. Ainda bem. Mas também não precisa também se acabando não. Como eu falei a Nenê, se quiser, mano, acelera aí, pode ir. Daqui a pouco a gente chega no mesmo lugar. Eu preferi mais... e mais na segurança. Ah, essa metrô acelera. Não, acelera, tá doido. Eles botam 120, 110 aqui, fácil. Mas quando eu sinto mais segurança na estrada, né? Aqui é uma estrada que a gente acabou de pegar, então eu prefiro, entre aspas, sentir a estrada primeiro, aprender um pouquinho com ela, depois eu acelero mais. Vamos pro cantinho que é melhor. Cuidado, sabe? E bora, é chão, chão demais pra frente. Bora que bora, olha quem tá do lado aí. Esse trechinho assim de estrada boa, é melhor ir do lado do outro. É meu parceiro Janemir vai do lado aí. Lá vem estrada ruim, é. Parece que é. Parece que vem buraco. Parece não, vem. E o ruim de aqui na contramão é que quando vem carro tu tem que sair rápido. E aí tu não sabe o que tem no meio da pista, né? Tu vai pegar uma sériezinha de buracos, ó.
pancada.